Menino, você baixinho, roncando desse jeito. Acredito não, menino. A pessoa não pode nem assistir a novela direito com esse roncado baixinho. Peraí, que eu vou ver se é baixinho. Menino, e não é que é mesmo baixão? Olha, como é que a pessoa dorme desse jeito, assim roncando? Menina, senhor, viu, senhor? Depois diz que não ronca. Quando eu digo no outro dia, menino, tu ronca mais que só um pouco. Ele não ronca não, olha, ainda vai com a boca aberta. Olha, menino, senhor. Eita, já tá noite, é? Dormi tanto assim que não vi nem a hora passando. Pode, conversinho, que você dormiu tanto. Daquele jeito, meu filho, roncando que nem um pouco. Não, meu filho. Aí depois você disse que não ronca. Ronco não. Eu nunca vi roncando. Lógico que você não vai ver que você ronca. Menino, como é que a pessoa dorme daquele jeito, assim, ainda mais com a boca aberta e roncando? Menino, não, viu? Nem deixou assistir direito a minha novela, tu deixou, Bacinho? Com o teu roncado? Não, menino, viu? Não é sei não, viu? Sei não.